Olá, meus amigos. Sou Sarimá, youtuber. Estou na Lagoa Maior, Terçagô MS, curtindo a paisagem natural. Aí tá os passarinhos voando, tudo feliz. Os passarinhos, o sol já tá entrando. Os passarinhos. Encontrei um amigo meu aqui. Tá triste, triste. Foi que foi estar triste. Foi que veio da fazenda. Foi como que é o seu nome? Ele falou: Amâncio. Falei: qual é o seu objetivo? O que é que você faz da vida? Ele falou assim: que amansa cavalo, vaca, boi. Falei: mas você amansa tudo isso e veio para a cidade? Ele falou: é, a única coisa que ele não conseguiu amansar e que ele falou para mim foi a mulher dele. Por isso que ele veio para a cidade. Falou, galera. Abraço aí. Dá um like lá no canal do Sarimar, youtuber lá. Falou, galera. Abraço.